a apresentação deste dia, nem do nosso ilustre convidado, gostaria de vos desejar um feliz dia, um bom dia, dar as boas-vindas ao caríssimo Padre João Lourenço, por vir estar connosco nesta manhã, e dizer que não é tempo perdido aquele que nós gastamos no estudo, na reflexão, na partilha, ao fazermos este caminho também do ponto de vista das ideias, das perspectivas de vida que queremos que sejam uma realidade na nossa Igreja. A ignorância nunca foi boa conselheira, mesmo no que diz respeito em matéria de doutrina, teologia, pastoral, de caminhos que vamos desenvolvendo, e por isso agradeço a vossa presença e desejo que sejam dois dias muito felizes e muito bem vividos. Bom dia a todos. Reitero as palavras do Sr. Bispo nesta saudação inicial, dando assim as boas-vindas e também desejando que o trabalho nos seja útil. De facto, a ignorância e o não saber e o deixar-se acomodar e cristalizar naquilo que já sabemos, e porventura será muito, pode não ser suficiente, e portanto sempre nos fica esse desafio de ir mais além. Bem-vindos, pois, a estas jornadas de formação permanente da Diocese de Coimbra. Começo por agradecer a vossa presença, que é também um testemunho para nós, embora possa ser algo de simples, mas a presença hoje é um sinal que testemunha a entrega, o sentido de pertença, e de pertença a esta Igreja e também a esta comunidade diocesana. Sonho uma Igreja sinodal. Foi este o título escolhido para estas jornadas, inspirado no desafio do Papa Francisco à Igreja na convocação da 16ª Assembleia Geral do Sínodo dos Bispos, que realizará na sua fase final em outubro de 2023, naturalmente na Assembleia dos Bispos. O tema já é nosso conhecido. Estamos exatamente a viver esta fase diocesana por uma Igreja sinodal, comunhão, participação e missão. Tal como nos tem habituado, o Santo Padre, na convocatória sinodal, propõe que a Igreja interiorize um novo estilo e manifeste a sua missão no meio do mundo com uma presença mais dialogante e participada. Por esta razão, para esta grande realização da vida da Igreja, desafia-nos a uma modalidade inédita, com uma primeira fase vivida em trabalho de escuta em cada diocese. Só depois seguirá o outro momento, alargado ao âmbito continental e posteriormente universal. O objetivo é a escuta real do povo de Deus, para que seja possível garantir a participação de todos no processo sinodal, em que todos se sintam envolvidos, escutados, na docilidade do que o Espírito de Deus suscita no coração de cada cristão e de cada comunidade. Não deixa de ser notável que nos seja proposto o método a utilizar, sinodal, como dimensão da própria natureza da Igreja. Dizendo de outra forma, a Igreja de Jesus Cristo, sem negar nenhuma das suas dimensões constitutivas, designadamente ministerial, é sinodal. Não resisto, permitam-me citar o Papa Francisco, quando diz: a sinodalidade, como dimensão constitutiva da Igreja, oferece-nos o quadro interpretativo mais apropriado para compreender o próprio ministério hierárquico. Se compreendermos que, como diz São João Crisóstomo, Igreja e sínodo são sinónimos, pois a Igreja nada mais é do que este caminhar juntos do rebanho de Deus, pelas sendas da história ao encontro de Cristo Senhor, então entenderemos também que dentro dela ninguém pode ser elevado acima dos outros. Pelo contrário, na Igreja é necessário que alguém se abaixe, pondo-se ao serviço dos irmãos ao longo do caminho. Numa Igreja sinodal, o Sínodo dos Bispos é apenas a manifestação mais evidente de um dinamismo de comunhão que inspira todas as decisões eclesiais. E continua ainda o Santo Padre: o primeiro nível de exercício da sinodalidade realiza-se nas igrejas particulares. Aí, presbíteros e leigos são chamados a colaborar com o bispo para o bem de toda a comunidade eclesial. A sinodalidade, este caminhar juntos, remete-nos para movimento, presença, cumplicidade na missão. Isto traduz-se em encontro de pessoas, oração,
reflexão, debate, sem que ninguém se sinta excluído ou dispensado. Deste modo, concretiza-se nas dioceses o próprio tema do sínodo que fala de comunhão, participação e missão. Se é verdade que entre nós temos experimentado a metodologia sinodal, por exemplo, na construção dos dois últimos planos diocesanos de pastoral, não é menos verdade que a noção implicada de participação nesta comunhão e missão diocesanas ainda não está verdadeiramente interiorizada. Creio, menos ainda, numa dimensão mais alargada à Igreja Universal. Por isso, talvez todos sonhemos uma Igreja sinodal ou mais sinodal, ainda que não tenhamos bem claro o como. Estas jornadas hão de ser uma ajuda para ajudar nesse desbravar de caminhos e nessa conversão pastoral que envolve práticas, prioridades, objetivos. Deixemo-nos tocar pelo sonho do Espírito de Deus e desejo que estas jornadas sejam proveitosas para todos e nos ajudem na reflexão. E assim, neste ambiente de escuta e de reflexão e de aprofundamento, gostaria e tenho muito gosto de vos apresentar o nosso primeiro orador destas jornadas, o Dr. João Duarte Lourenço, que já se encontra entre nós e que nos fará essa abordagem a partir dessa leitura, dessa matriz bíblica, num primeiro momento como um processo em caminho na história bíblica e depois a partir da leitura dos Evangelhos de São Lucas e de São João. Professor João, não precisará de apresentações, certamente será conhecido de todos nós, sacerdote da Ordem dos Frades Menores Franciscanos, professor catedrático da Faculdade de Teologia da Universidade Católica Portuguesa, doutor em Teologia Bíblica, com um tema interessante na sua tese, Humilhação e Exaltação do Servo em Isaías e a sua interpretação no Judaísmo Antigo. Lecionou e leciona, creio ainda, colaborando em várias, na lecionação de várias disciplinas nesta área dos estudos bíblicos, é autor de imensos, creio que algumas dezenas, não contei, mas creio que sim, é uma lista imensa de artigos científicos e de obras publicadas nesta área de especialização dos estudos bíblicos. Obrigado por ter vindo de Lisboa até Coimbra para nos ajudar na reflexão. Deixo-vos com o Dr. João Duarte Lourenço. Ora, antes de mais, bom dia a todos vós. Muito obrigado pelo convite para estar aqui e pelo gosto que tenho. E, acima de tudo, fazer uma espécie de ensino da unidade, as confissões também são bonitas, porque passam a ser mais abertas e menos restritas. E então, uma certa confissão que faço, que é assim: este convite convidou-me a revisitar, a rever um bocadinho, a ler com mais profundidade, atenção e a propósito, o documento preparatório do Papa. E a encontrar nele muitos aspectos, muitas dimensões, que quando nós, por ofício, lecionamos estruturalmente qualquer área científica, creio que isto não acontece só com a Bíblia, mas também com outras, nem nos apercebemos muito disso. Ou seja, estamos sistematizados por questões mais organizativas e mais metodológicas, que às vezes não vamos muito ao fundo daquilo que são os dinamismos que cada tema nos leva, nos motiva a aprofundar. E este é um. Se eu não tivesse tido este convite, provavelmente continuaria a olhar para a Escritura e a olhar para este tema e pensar: isto é uma questão da teologia dogmática, isto é uma questão da eclesiologia, que historicamente falando
se agudizou e se colocou e se aprofundou a partir do Vaticano II, que esteve muito presente nas origens da Igreja, é verdade, mas também é verdade que há aqui uma novidade muito importante. Quando nós olhamos para as origens da Igreja, e muita gente fala disto, da sinodalidade das origens da Igreja, e elenca, enumera muitos sínodos, muitos encontros, muitas reuniões, mais discussões. Gostaria de dizer-vos que o que eu pretendo fazer hoje, nesta manhã, convosco, não tem nada a ver com isso. Eu não vou nem recorrer à história, não vou usar muito as dimensões de caráter teológico sobre a identidade sinodal da Igreja em si. Eu vou procurar partilhar convosco de uma forma muito simples, porventura às vezes até muito naif, aquilo que são os dinamismos que, a partir do texto bíblico e da experiência bíblica, a experiência do povo de Deus, podemos aproveitar para consolidar, para fundamentar uma forma de ser sinodal na Igreja. Não para, já que foi dito, principalmente o Padre Manuel, que não é, o objetivo é exatamente isto, ir um bocadinho à base, e essa base não ganha, onde ganha mais força é exatamente naquilo que lhe serve de fundamento, que é a Palavra de Deus. Este era um pouco, uma palavra prévia que queria partilhar convosco, para então depois, agora, entrar um bocadinho em alguns pontos dos textos ou do texto que preparei, tendo consciência que provavelmente ficarei muito longe daquilo que seria o necessário. Mas enfim, estes encontros também servem, é como os aperitivos, servem para criar a fome, para depois aproveitar os pratos fortes e consistentes que venha a seguir. Esta minha partilha será, acima de tudo, um aperitivo que depois, certamente, todos vós ireis desenvolver, quer pessoalmente, quer em termos eclesiais. Ora, neste documento preparatório sobressai uma ideia marcante, e o Papa insiste nela constantemente. Este Papa tem uma coisa que é uma grande virtude, que é muito teimoso. Está sempre a bater na mesma tecla. E a tecla que bate, quase sempre, é esta na área das atitudes, na área da forma de ser e de estar. É na área do ser e Igreja. Quando isto diz teimoso, é no bom sentido, claro. Eu também podia ser assim um bocadinho teimoso, porque às vezes também faz bem. Bem, de qualquer forma, há aqui uma ideia que é fundamental, e ele logo diz no documento preparatório que a sinodalidade é um caminho. Portanto, é uma caminhada, e esta primeira etapa é de escuta, na esperança de contribuir para colocar em movimento as ideias, as energias e a criatividade de todos. Três questões muito significativas. As ideias, porque a Igreja também é pensante, pensa-se, pensa o mundo e pensa-se para o mundo, que essa é a dinâmica pastoral que devemos ter, as energias conjugadas, e ele propõe esta metodologia em etapas para congregar, fazer, reunir essas energias, e não dispensa ninguém, porque a criatividade de todos é pouca. Ou seja, toda a criatividade de todos ainda é pouca. Precisamos ainda de ser mais criativos, mais operativos. E tem como fim, diz ele, facilitar a partilha dos frutos do compromisso. Do compromisso eclesial. Deixando, portanto, a entender que se trata do compromisso de todos e a todos os níveis.
Ora, para chegar aqui, e dentro do espírito e da orientação que este documento traça, antes de mais, partilho convosco uma breve introdução sobre esta novidade, que é uma novidade que eu chamo intrínseca, que não é intrínseca, mas é estrutural, circunstancial. O que é que eu quero dizer com isto? Aquilo que nesta primeira fase nós verificamos, e a partir do texto do documento, e a partir da reflexão que eu faço, é que há que fazer uma reflexão sinodal sobre as atitudes, sobre a forma de ser e sobre a forma de estar, que não tem a ver com aquilo que é o genuíno da sinodalidade teológica, mas sim que é circunstancial para criar energias, mobilizar a Igreja para, então, a tal realidade sinodal a que somos convocados. O Papa pretende imprimir a ação da Igreja, não nesta primeira fase, volto a repetir, já que foi bem referido, não uma discussão de fundamentação teológica do tema, mas sim uma dinâmica pastoral em ordem a uma possível fundamentação do tema. A fundamentação teológica pode ser até já considerada adquirida. Não se trata da recessão da doutrina da sinodalidade, mas sim da dinâmica da ação pastoral dentro da Igreja. Portanto, não é a recessão da teologia da sinodalidade, e essa eu deixo para os especialistas da eclesiologia e da doutrina e da teologia dogmática. Eu não pretendo meter-me por aí, porque não se deve meter o nariz onde não se é chamado. Ou então onde não se tem grande olfato para algumas coisas. Eu não tenho grande olfato fisicamente falando e, portanto, também não devo meter por aí. Mas sim, creio que é importante, e todos sentimos isto, que a dinâmica sinodal, que é importante introduzir na Igreja, essa é naturalmente o grande objetivo desta primeira etapa e creio que devemos cultivar isso mesmo. Ora, posto um bocadinho esta advertência e passando de novo os olhos pelo texto que nos serve de orientação e que podemos, e as ideias que daí podemos respigar, creio que é importante fazer convosco uma reflexão, e é isso que vou fazer, tomando como ponto de partida os textos bíblicos, designadamente em dois domínios. A caminhada do povo de Deus no Antigo Testamento, pronto, muitas vezes por nós bem conhecida, estruturalmente falando, doutrinalmente falando, mas às vezes esquecemos os passos que essa caminhada teve e a novidade que essa caminhada teve em ordem a criar exatamente uma comunhão de povo de Deus. Portanto, este é o primeiro momento e o segundo será essencialmente o caminho feito por Jesus com os seus discípulos na partilha da sua experiência temporal juntamente com as populações da Galileia ou por onde andou a proclamar a Boa Nova. É interessante, e aqui eu gostaria de destacar duas coisas. Jesus é filho de um tempo. Não é um ente abstrato. Tem uma geografia, que é uma coisa que eu insisto muito sempre. O seu ministério tem uma geografia e tem um espaço e um tempo. Então tem um espaço e tem um tempo. Isto significa que tem as categorias fundamentais da história. E além disso, Jesus tem uma formação base. Ele é um judeu. E supõe-se que era
um judeu relativamente formado, relativamente conhecedor da realidade judaica do seu tempo. Ora, o que é que nós vamos verificar com Jesus? Uma primeira realidade. Ele não partilha os processos do judaísmo do seu tempo. Ele não segue um ensino reprodutivo, como faziam os rabinos, os mestres do seu tempo, nas suas escolas. Ele não segue um fixismo de ensino abstrato da lei, como o judaísmo efetivamente fazia. Ele não faz como os sábios, os puros do seu tempo, afastando-se. Não, ele mergulha no mundo daqueles que eram considerados menos puros. Ele não segue uma chamada pureza ritual que o judaísmo tinha criado e estruturado para, de alguma forma, se segregar, se defender um exclusivismo que nega, em boa parte, e creio que o posso afirmar, nega, em boa parte, aquilo que eram as tradições do povo de Israel e a herança recebida, que sempre foi percorrida numa dinâmica de comunhão e de proximidade. O judaísmo do tempo de Jesus era um judaísmo de afastamento, de exclusivismo, de segregacionismo. Não era só em relação aos pagãos, era mesmo dentro, os doentes, os marginalizados, ou os ditos pecadores, e todos aqueles que eram considerados impuros, porque exerciam funções que não eram compatíveis com este segregacionismo. Podemos dizer que o que Jesus procura, acima de tudo, é dar cumprimento, é dar substantividade àquilo que nós podíamos dizer a escuta da voz de Deus. Descobrindo, ajudando os homens do seu tempo a descobrir os apelos que estão presentes na história do povo de Israel no passado, no Antigo Testamento. Bastaria para isso citar, por exemplo, o início do livro do Êxodo, como conheceis, em que o autor destaca a forma como Deus escuta os apelos do seu povo. E o povo se põe em marcha para dar andamento. Poderíamos, olhando um bocadinho para o Antigo Testamento, por exemplo, a situação do exílio da Babilónia. A forma como este povo vive este drama e como procura, principalmente os profetas, motivar este povo para acolher as interpelações que são feitas. Portanto, tendo como referência o documento que acabo de dizer-vos, ou que acabo de referir-vos, desta caminhada sinodal que o Papa nos propõe, destaco, ou começo por destacar, aquilo que mais facilmente se depreende do texto em si. Falar da sinodalidade não significa falar de encontros e mais encontros, não quer dizer fazer reuniões e mais reuniões, mesmo que elas sejam necessárias. E, a meu ver, também não se deve lançar a importância apenas para o termo da caminhada. Porque às vezes na igreja fica-se um bocadinho assim, deixa ver o que é que vai sair do sínodo dos bispos. Deixa ver o que é que se decide a partir de cima. Como sabeis, o Papa pretende uma refontalização da igreja, ou seja, pensá-la um bocadinho a partir das fontes. E uma das fontes é certamente a palavra de Deus. Portanto, este texto deixa transparecer uma caminhada sinodal
que tem um dos seus fundamentos principais naquilo que eu chamo a categoria do encontro. Não do encontro apenas institucional, programado, mas a categoria do encontro de Deus com o seu povo e a disponibilidade do povo para o encontro com Deus. Portanto, esta categoria é importante, porque é ela que dá vitalidade à forma de ser e de estar da Igreja no mundo. E por isso a sinodalidade é, antes de mais, o caminho para o encontro. É o caminho que leva ao encontro, mesmo antes do encontro institucionalizado. A sinodalidade é uma espécie de identidade de comunhão que precede toda e qualquer outra forma de concretização. Não é um processo, como vos disse, que olha para o fim, mas que marca o início e define este início verdadeiramente identitário. Essa relação de caminhada, ou se quisermos, este processo de caminhada, ou então de itinerância de comunhão e de diálogo, o Antigo Testamento coloca-o logo na própria identidade do Deus da Revelação. O Deus da Revelação é o Deus do encontro. Temos logo isso no início do livro do Êxodo. Eu sou aquele que sou. Eu sou aquele que estou convosco, como todos, enfim, traduzimos. Mas também poderíamos dizer, eu sou aquele que se faz caminhante com o meu povo em caminho. Faz caminhante com o povo de Israel no seu caminho histórico, e é importante saber que não é um caminho abstrato, é um caminho histórico feito de acontecimentos, feito de palavras, feito de sinais, como diz a Dei Verbo, e diz muito bem. E é um caminho em que ele não põe travões à sua presença. O seu grande travão radica só da infidelidade do povo. Quem trava a caminhada de Deus com o seu povo é a recusa do povo em aceitar a Deus como companheiro de caminho. Toda esta experiência de caminhada é muito bonita, e reparai, também é bonito, apenas antecipando uma questão que depois dedicarei mais algum tempo na segunda parte, como São Lucas termina, e digo São Lucas porque poderia dizer outros textos evangélicos, termina quase o seu evangelho exatamente com o caminho de Emaús. E o caminho de Emaús é, considero eu, o texto mais expressivo desta itinerância sinodal. Está lá tudo. Está lá tudo aquilo que nos é proposto, incluindo o próprio documento do Papa, nesta proposta que ele faz à Igreja. E, portanto, destacaria um primeiro tema mais organizado, depois, enfim, já foi pedido e eu espero poder fazê-lo, deixar os textos para ter mais alguma lógica, porque quando estamos aqui, face ao tempo e aos movimentos que sentimos dentro de nós, nem sempre é fácil congregar tudo. Mas um primeiro ponto, falar da sinodalidade como um processo em caminho na história bíblica. E é um processo global, tendo marcas próprias no Antigo e tem-nas também no Novo, com uma categoria, teologicamente falando, superior. Porque no Novo nós temos a categoria da encarnação. A encarnação é o encontro. É a plenitude deste encontro de Deus em Jesus Cristo, com o seu povo. Mas também não devemos, como às vezes acontece, pensar que tudo nasce aqui a partir do Novo.
O Novo Testamento traz em si as marcas do Antigo Testamento e principalmente esta marca da disponibilidade caminhante de Deus na história do seu povo. Ora, a história bíblica mostra-nos que o povo eleito, na sua caminhada, vai fazer e construir um itinerário que implica um processo de partilha. Não é um processo abstrato, é um processo de partilha e de contínua descoberta que não está já fechado à partida. Não é como as religiões antigas, em que era feita a proposta e agora só havia que obedecer, vergar a cabeça e dizer amém. Nas religiões antigas, principalmente todas aquelas que conhecemos e que vós conhecereis do Médio Oriente, aos fiéis limitavam, aos fiéis era apenas pedido que dissesse amém. Não é esta a caminhada que Deus faz com o seu povo. As tradições, por exemplo, patriarcais, elas são já construídas num processo de caminhada, com itinerários comuns, numa descoberta conjunta de metas a alcançar e na partilha de recursos disponíveis para o bem comum. Temos, por exemplo, um texto muito bonito no livro Josué, capítulo 24, em que próprio Josué partilha com os líderes das tribos que o acompanham ao Monte Garizim aquilo quais são as motivações da sua fé. E o que aí refere é exatamente a dimensão histórica de presença e de caminhada de Deus. Este processo tinha já o seu ponto de partida na revelação de Deus a Moisés. Como há pouco vos referi, eu sou aquele que caminha convosco e que faço história na vossa história. Esta formulação depois vai ser repetida paulatinamente e documentada em muitas outras etapas da caminhada do povo de Deus. Por exemplo, na partilha do Êxodo, mas não só, também em outros momentos desta história. Nunca será, Yahvé, nunca será um Deus ausente, um Deus marginal à comunidade. Pelo contrário, mostra-se um Deus peregrino, que se faz peregrino, e que se faz itinerante como o próprio povo é itinerante. E avançaria aqui, embora depois tenha um bocadinho um ponto dedicado a isso, mas avançaria aqui para vos citar um texto que encontramos no livro de Samuel, 2 Samuel 7, que é um texto também muito bonito, muito inovador, um texto que merece ser refletido por nós, não apenas naquilo que diz respeito a Deus, mas também às vezes naquilo que diz respeito à nossa expressão religiosa cristã no mundo. Quando o rei David manda o seu vidente consultar a Yahvé se lhe deve fazer ou não um templo. E a resposta não podia ser mais clara. Deus, ou o profeta, faz-se eco junto de David destas palavras de Yahvé. Eu não careço de qualquer templo. Eu não preciso de nenhum templo. Eu sou um Deus que caminha convosco, no meio de vós, indo à vossa frente ou na retaguarda, fazendo o mesmo itinerário. Estão vendo? Isto, em relação ao mundo antigo, é profundamente diferente. Por isso, a fé bíblica nunca será, mesmo que nós realcemos muito a Jerusalém, o lugar do encontro, e vamos a Jerusalém e saltamos de alegria e não sei o que mais, essa leitura precisa de ser refeita, precisa ser reinterpretada. E essa reinterpretação é muito bonita, é belamente feita pela parte final do Apocalipse.
porque já não é esta Jerusalém como espaço de encontro, mas é o espaço de encontro na comunhão em Cristo, no Cordeiro que está no centro da Nova Jerusalém. Portanto, este Deus, o próprio Yahvé, se recusa em fechar-se, em confinar-se. E vendo que isto é importante, não por causa da pandemia. A pandemia só nos impede de fazer isto. Mas a nossa identidade religiosa radica numa realidade que é a abertura, a comunhão, a experiência de partilha, o itinerário contínuo na busca, na procura. E avançando um bocadinho mais, ia dizer-vos que o primeiro grande fundamento da sinodalidade, que não é apenas uma realidade circunstancial, é uma realidade instituída, nós vamos encontrá-lo na aliança. A aliança é a primeira etapa verdadeiramente expressiva da sinodalidade do povo eleito. E é constitutiva da identidade bíblica enquanto tal. A fé bíblica é, essencialmente, uma fé de aliança. Não é uma fé de imposição, não é uma fé de submissão, que é um conceito que está muitas vezes expresso ainda aos nossos ambientes mais populares, que temos de nos curvar e vergar às apelações de Deus. Mas a fé bíblica tem o seu âmago exatamente na aliança. Eu diria mesmo que não é um processo de parceria. A aliança não é uma parceria. Nem consiste na conjugação de esforços de dois parceiros. Uma espécie de negócio conjugado, que às vezes também se faz, de dois intervenientes em ordem a obter resultados profícuos para qualquer uma das partes que estão envolvidas, do lado de Deus e do outro lado do povo, etc. Não. Efetivamente, a aliança bíblica é muito mais do que isso. Não sendo um contrato, a aliança é um processo de comunhão. E é um processo de comunhão em construção. Não está fechada, mesmo que tenha um código. O código da aliança. E é por isso que ao longo da história bíblica nós sempre vamos vendo a necessidade de renovar a aliança. É um dos itens mais presentes em toda a literatura bíblica, falando assim, em todas as suas componentes, é exatamente este dinamismo da renovação da aliança. E a renovação da aliança não é voltar a fazer o mesmo. Não é uma recordação da aliança, não é uma memória da aliança. É uma renovação. E quando as palavras se tornam pouco expressivas para dizer isto, o que é que os profetas vão falar? Da nova aliança. É já uma aliança que tem uma dimensão e a profundidade que não é imposta pelas expressões externas, mas que é construída no coração. Jeremias diz isso muito bem no capítulo 31. E Ezequiel, na experiência amarga do exílio, dirá-o ainda de forma mais acutilante. Arrancarei do vosso peito esse coração de pedra para vos dar um coração de carne, de sensibilidade. Eu quase que me atrevi a dizer, para vos dar um coração de sinodalidade, de atenção, de presença, de comunhão efetiva, de abertura. E é aí que Nosso Senhor Jesus Cristo vai buscar um dos grandes dinamismos da sua própria mensagem. Ora, é importante perceber que na aliança Deus participa. Ele alia-se, não se impõe. Ele está presente, não comanda no abstrato. Ele vai à frente, não se limita apenas
a deixar recomendações. E esse é certamente um momento importante na reflexão de uma teologia sinodal. Um outro momento também importante para avançar é aquele que nos é oferecido pela literatura profética, ou seja, pelos profetas. E aqui dos profetas, eles abrem-nos a novas dinâmicas desta sinodalidade. Conhecemos muito bem alguns destes elementos que estão dispersos, particularmente por Oseias, um profeta importantíssimo nesta dinâmica da sinodalidade, porque leva a sinodalidade até à dimensão matrimonial. É bonito um texto, no capítulo 11 de Oseias, que diz: hei de atrair-te, levar-te ao deserto e falar-te ao coração, ao povo de Israel. Estão a ver a riqueza desta linguagem, como ela se faz próxima, interpelativa e dinâmica. Ou então, Amós, quando diz: procurai o Senhor e vivereis. Procurai o Senhor e vivereis. Significa que esta procura, se ela existe, é porque Deus se deixa encontrar. Mas mais, o próprio Deus provoca essa procura e faz-se presente na história deste povo. Ora, deste dinamismo sinodal, nós temos, diria que, um momento primeiro, que é o momento da escuta. E do momento da escuta nasce um segundo, que é o momento do discernimento. E este, enfim, pode pertencer mais aos pastores, como sabemos, mas deve ser coadjuvado por toda a comunidade, por toda a comunhão. Portanto, aqui do dinamismo profético sobressai muito, primeiro, a itinerância de Deus. Para os profetas, o povo de Israel não é uma pertença de Yahvé, não é uma compra. Nem é uma realidade, nem uma condição que Yahvé lhe impõe. Pelo contrário, para os profetas, a única coisa que se pede é a fidelidade. E a fidelidade nasce exatamente desta escuta e desta resposta. E as crises da própria aliança passam pela recusa da fidelidade, quando o povo de Deus se fecha à escuta, quando o povo de Deus se entrincheira, se agarra nos seus pressupostos para recusar e aderir às propostas que Deus lhe faz. Portanto, a lógica da escuta é fundamental e é prioritária na construção desta caminhada. E será sempre uma lógica de escuta que não será imposta, como vos disse, nem forçada pela ação de Deus, mas apenas proposta. Nós olhamos muito para a Escritura como um manual de imposições e esquecemos que é, acima de tudo, vamos dizer, um manual de propostas desafiantes. E é assim que está, por exemplo, esse texto a que há pouco vos aludia, mesmo não sendo o único, é muito significativo. Por isso, creio eu, e a partir da teologia dos profetas é fácil destacar isso, aquilo que Deus propõe ao seu povo
é de fazer um caminho, é de fazer um odós, um caminho, uma caminhada, não apenas sozinho, mas com o povo, um sin odós, um com estar em caminho, ou um estar com em caminho, ou seja, um deixar-se caminhar com. Não é apenas Deus que caminha com o povo, é o povo de Israel que caminha com o seu Deus. Portanto, temos aqui um processo conjunto de Deus com o seu povo e do povo com Deus. Não é possível dissociar esta interpelação, cabendo, não é impossível dissociar, porque de facto é assim que a Deus cabe a primazia do processo. Como mais tarde São João vai dizer, essa primazia é o dom, Deus deu o último dom que tinha para dar ao seu filho, e como São João da Cruz muito bem expressa numa das suas reflexões, que na pessoa do seu filho Deus deu ao homem tudo quanto tinha para lhe dar e já não escondeu mais nada. Se alguém quer ainda obter de Deus coisas novas, é porque está a desprezar o dom do seu filho. O Papa Bento XVI refere isso muito bem naquele documento pós-sinodal Verbum Domini, que seguiu ao sino de 2008 sobre a palavra de Deus. Portanto, trilhar e partilhar um caminho comum é de facto a experiência mais fascinante que a tradição bíblica nos legou. Que a experiência bíblica nos legou. Trilhar e partilhar. E por vezes, e também aqui há pouco o Sr. Bispo aludia a isso, às vezes são momentos altos, outras vezes são momentos baixos. Umas vezes são as grandes festas bíblicas que são lugar da descoberta das interpretações de Deus e outras vezes são as penumbras e as noites prolongadas da experiência dolorosa do exílio ou da história que precede a revolta dos Macabeus. E, portanto, há aqui, naturalmente, uma dimensão muito, muito interpelativa até para as dinâmicas nossas de hoje em dia. E eu destaco só de passagem dois itens também que o Papa alude, que estão muito presentes na teologia bíblica. Um já referi, aliás os dois já referi, mas agora realço-os, que são a escuta e a fidelidade. O caminhar junto entre Deus e o seu povo supõe a escuta. O Deus bíblico é um Deus que escuta, ouvi a vossa voz, ouvi o vosso lamento, ouvi os gritos do meu povo. Mas também é um Deus que interpela, ele escuta e interpela o seu povo para que escute, para que acolha, para que se deixe desafiar. E, portanto, este binómio de escuta e fidelidade, porque não há resposta de fidelidade se não houver ponto de partida de escuta. E, às vezes, esta é um bocadinho a nossa marca. É que queremos, até na nossa ação pastoral, que as pessoas respondam, mas antes não lhes demos aquilo que pressupõe que seja a escuta. Temos de abrir o horizonte para que a escuta seja realidade, para que possa haver resposta de fidelidade. A escuta pressupõe sempre o acolhimento à palavra, e é esta que desafia e motiva. Uma palavra sempre viva, que se faz presente nos momentos e nas opções determinantes que o povo de Deus deve fazer. Só da escuta nasce a resposta. E quando falta a palavra, ou esta não é escutada, logo se sente que o projeto corre perigo. A idolatria impõe-se.
e já não há fidelidade, ou seja, deixa de haver sinodalidade caminhante. Se não houver resposta, também não há sinodalidade. E há, dentro desta primeira parte, eu não queria acabar sem vos referir ainda duas ou três ideias. E uma tem a ver com uma marca também desta sinodalidade bíblica, que é uma sinodalidade orante. Uma sinodalidade construída em diálogo, e este diálogo aprofundado pela prece, pela oração, pela escuta do coração. E eu digo isto a partir de quê? Não é uma mera especulação, nem filosófica, nem teológica e nem bíblica. É apenas a constatação de uma realidade. Tomamos o livro dos Salmos e vejamos qual é a marca fundamental da oração dos Salmos. A marca, a tónica, a perspectiva fundamental da oração dos Salmos é exatamente esta de sinodalidade. De pôr o povo de Deus em marcha, em caminhada, contando com a presença de Yahvé, contando com a presença de Deus, e interpelando o povo a fazer também ele este seu caminho. Efetivamente, a oração bíblica contempla e privilegia esta dinâmica de busca e de procura, num diálogo incessante entre Deus e o homem. Aquilo que poderíamos chamar uma espécie de melodia contínua, uma melodia contínua em que as vozes de Deus e a voz do homem se misturam e se confundem na procura de uma harmonia eterna. E é para essa harmonia eterna de comunhão que a oração converge, ou de que a oração se faz a expressão e converge. Do princípio ao fim, a oração dos Salmos é, de facto, uma harmonia entre o chamamento de Deus e a resposta do homem. Por isso, os Salmos são um contínuo chamamento que Deus dirige ao seu povo, dizendo: voltai para mim e eu voltarei para vós. Uma citação de Zacarias e também de Malaquias. Voltai para mim e eu voltarei para vós. Esta convergência do voltar que estabelece a verdadeira comunhão. E a este desafio que Deus faz ao seu povo, a resposta de Israel não se faz esperar. E diz: fazei-nos voltar para vós, Senhor, e nós voltaremos. Jeremias e Lamentações. E por isso os rabinos do judaísmo diziam que os Salmos são o eterno hino do regresso do povo eleito à amizade com Yahvé. Uma amizade que é celebrada no culto, mas que também expressa o permanente desejo de regresso. Um regresso que se manifesta em muitas formas. Os rabinos diziam que 49, 7 vezes 7, se a matemática não me falha, 49 são os modos, são as tonalidades do saltério. Ou seja, são no fundo os dinamismos que o saltério tem. E eles acrescentavam, porque 49 são as portas do regresso a Deus. Por 49 formas o homem regressa a Yahvé, sempre na esteira do diálogo partilhado, em comunhão, em aliança. Ora, é nestas múltiplas formas que Israel canta a sua esperança e, ao mesmo tempo, encontra de novo o caminho no regresso ao seu Criador, no regresso ao seu Senhor. Celebrar a glória de Yahvé com os Salmos era a primeira obrigação que Israel tinha. Eu diria mesmo, era o primeiro dinamismo desta sinodalidade de encontro, destas múltiplas tonalidades de encontro.
um autor judeu que eu conheço, tem um pequeno comentário aos Salmos, e ele pensava comentar muitos, mas eu só conheço um, que é o primeiro Salmo. Ele diz que os Salmos são a partitura de um diálogo eterno em que as duas vozes se confundem, como há pouco vos dizia. E que vozes são estas? É a voz de Deus e a voz do homem. E essas vozes cruzam o quê? Cruzam a aliança. E cruzam-se nos ecos dos acontecimentos históricos. Quer positivos, quer negativos. Quer nas tragédias, quer nos sucessos. E este cruzar faz sempre num percurso de busca, de procura. E se é verdade que a iniciativa parte do Deus que chama e que interpela o homem, também é verdade que em muitas ocasiões é o homem que toma a iniciativa para se dirigir a Deus, não apenas para cantar os seus louvores, mas também para propor as suas próprias angústias, os seus próprios lamentos, as suas próprias imperfeições. E por isso, percorrendo o Saltério, creio que todo ele é uma melodia harmoniosa entre o chamamento de Deus e a resposta do homem. Harmonia essa que é tocada em tons diversos, mas sempre orientados para o alto, para a esperança messiânica que há de dar e dá sentido à história. E por isso, assim um bocadinho em jeito de quase conclusão, diria que, para não avançar muito mais, porque o tempo depois também urge, Israel é de facto um povo e um mundo que mais não é que uma história de sinodalidade. E esta história tem sempre uma dinâmica, é um caminho feito em conjunto, um caminho feito a dois, feito em palavras, traduzido em acontecimentos, expresso em sinais, afirmado em palavras, traduzido em acontecimentos que decorrem nesta própria harmonia e depois expresso em sinais, aqueles sinais que nos vão ajudando na vida a ler a presença de Deus. Este contexto pressupõe em toda a Escritura uma dinâmica exatamente de caminhada, em que é assumida a fragilidade do povo e responde-lhe à ação protetora de Deus, a essa fragilidade. Se é verdade que a história bíblica nos ensina no Antigo Testamento que acreditar é não prescindir da presença de Deus, é confiar, é não prescindir da presença de Deus, também é verdade que nesta caminhada Deus não prescinde da resposta do homem, da presença e da fidelidade do homem. Eu diria quase, a sinodalidade ensina-nos, no Antigo Testamento, que Deus não se basta a si próprio. Deus não é bastante para ser Ele. Ele precisa da fragilidade humana para expressar aquilo que é a sua identidade. Isto levar-nos-ia. Mas não é por aí que eu vou me meter a uma verdadeira refrontalização da nossa cristologia. Mas os padres da Igreja, já, em parte, fizeram. Portanto, esta caminhada em aliança prefaz e realiza todas as dimensões
de uma verdadeira sinodalidade. É uma comunidade que escuta e responde, uma comunidade que interpela e convida da parte de Deus, uma comunidade orante e interpelada em ordem à fidelidade. E isso tudo feito, acontecido, num clima de aliança, em que as expressões crentes deste povo são também um contributo para que ele vá descobrindo as próprias interpelações de Deus. Ou seja, na medida em que o povo responde "aqui estou", mais se vai deixando desafiar pelas interpelações de Deus. Há também, naturalmente, momentos em que o povo de Israel precisa de reforçar esta sinodalidade, este diálogo, esta comunhão. São principalmente os grandes dramas da sua história. Já aludi a alguns deles, mas vós certamente o conheceis. E também há momentos de grande ruptura desta sinodalidade. E aquele que mais vai marcar a história de Israel é a ruptura da experiência do exílio. E depois dessa ruptura, só chamar um bocadinho isto para o nosso tempo, depois desta ruptura, creio que a grande ruptura virá a ser a do Holocausto. A da diáspora e ultimamente a do Holocausto. Porque ela também resulta de uma experiência histórica que em parte é uma recusa à escuta na fidelidade de Deus. Não iria entrar por aqui numa discussão difícil, que é de saber se o sionismo é ou não uma expressão desta recusa, mas pelo menos não será nas suas expressões sociais e humanas uma atitude de escuta verdadeiramente assumida dentro daquilo que é a fé bíblica. Portanto, já como os profetas o diziam, as rupturas da sinodalidade decorrem sempre quando o povo fecha o seu coração, como diz Ezequiel, e mantém a sua cerviz dura, obstinada, a sua cerviz indócil à palavra. Vede que a palavra precisa de escuta. Se não há esta escuta, naturalmente, que a ruptura acontece. A experiência do exílio é, de facto, uma experiência marcante nesse sentido. Eu diria que ela é o preço da recusa à escuta da palavra. E sempre que o homem recusa escutar a palavra de Deus, ele entra num exílio, verdadeiramente, ele exila-se, ele isola-se desta relação de sinodalidade e de comunhão. Esta sinodalidade de comunhão vai encontrar a sua expressão efetiva e suprema no mistério da encarnação. O Verbo fez-se carne e habitou entre nós. A tenda do Verbo, a sua sequina, a sua habitácio, é a nossa condição humana. A nossa identidade que entra em diálogo e de quem Deus se serve para fazer o diálogo através do seu Filho conosco, pelo qual Deus se faz presente na história e faz da história a sua própria habitação.